Algumas centenas de reformados e pensionistas reuniram-se hoje junto ao Parlamento para pedir um aumento de 60 euros para todas as pensões e a criação de um cabaz de bens essenciais com preços fixos. A minha situação em concreto explica a miséria que está o povo português. Eu em 2010 tinha uma reforma de líquida, média dos 14 meses, de 820 euros e 72 cêntimos, a 2010. Hoje tenho 824. O ano passado tinha 815,90, ainda tinha menos que tinha 2010. Ora, se eles tivessem aplicado no mínimo o valor da inflação, eu hoje teria sempre no mínimo 935 euros, portanto estou mais de 120 euros a menos daquilo que seria o normal da atualização. Esta é a realidade que se passa comigo, que não sou dos que estou pior, já. Mais de metade dos portugueses estão piores que eu. O que é que falta para o Governo para vos ouvir? O que é que sente? Não falta nada. O fator sustentabilidade da Segurança Social permite que até 2074 não há problema de verbas para isto. E neste momento o sistema de Segurança Social tem liquidez, tem excesso de receita em relação à despesa, portanto tem superávit. Sentem-se ignorados em certa parte pelo Governo? Completamente. Nem se lembram que existem reformados. Existe muita coisa, mas reformados eles não se lembram de nós. Não há diálogo, porque eles não nos chamam, nem nós somos um grupo social, não é? E é preciso que as pessoas tenham noção da necessidade de estarem na rua para estar contra um governo de maioria absoluta que acha que pode fazer aquilo que quer. Não pode fazer aquilo que quer. A cidadania tem de vir para a rua, a democracia tem de mostrar a sua força e a sua voz. A concentração ocorre no dia em que a petição pela reposição do poder de compra de todas as pensões, subscrita pela Confederação Nacional de Reformados, Pensionistas e Idosos, é discutida em plenário na Assembleia da República.